Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo do Fórmula 1 2018 aqui no canal do Velocidade Alta. Eu sou o Damoran e chegamos ao 10º episódio da nossa série Corrida com os Inscritos. Hoje nós vamos nos aventurar lá na Áustria no circuito Red Bull Ring. Se você não assistiu o último episódio, o episódio 9, assista que tá bem legal, foi uma corrida na Austrália. E o curioso é que eu abandonei logo nas primeiras voltas e aí eu tive que ficar na posição de espectador. Ainda dei uma narrada pra corrida da galera, foi bem legal, bem disputada. Confere lá se você ainda não assistiu. Beleza, pessoal? Antes da gente começar esse vídeo, eu tenho que te pedir pra deixar o like e compartilhar esse vídeo, porque ajuda muito na divulgação dentro aqui do YouTube. E claro, pra você também se inscrever no canal do Velocidade Alta. A gente tá em campanha rumo aos 30k. Semana passada chegamos aos 26k, então falta menos de 4 mil, eu conto com vocês. Beleza, pessoal? Então bora aqui, lembrando sempre que na Corrida dos Inscritos eu não mostro a minha volta de classificação, apenas o resultado final do grid de largada. Então vamos conferir, ver a posição de largada do grid, hein? Tá aí o grid, olha só, a gente vai sair na sexta posição, nossa melhor posição de largada aí na Corrida com os Inscritos. Grid tá cheio, hein? Vambora, tudo pronto aqui pra corrida. GP da Áustria, a gente vai largar do lado de dentro, lado sujo, lado interno. Essa primeira curva é complicada, espero que todo mundo esteja com juízo. Vai começar a corrida da Áustria, vambora, vamos tentar largar bem aqui. Olha só, já lado a lado com o Lucinei aqui. O Lucinei tenta dar um pulo, ele fica encaixotado atrás do Henrique. Vamos ficar aqui, manter a linha de dentro aqui, vamos ficar interno, tomar cuidado. Lá vem o Lucas Firmino e o Espírita já passando todo mundo por fora. A gente cai pra sétima posição, o Lucas passou a gente. Já teve gente ficando de fora. Vamos vir aqui, essa segunda curva também é complicada. Vamos ficar esperto aqui por fora, olha só o Lucas por dentro. Vamos tentar armar o X. Que linda ultrapassagem dupla pra cima do Mark Marques e do Lucas Firmino. Pra voltar aqui e assumir a quinta posição. A gente volta pra sexta e assume a quinta. Vambora aqui, já tem a galera se pegando ali na quarta posição. É o Igor e o Lucinei, tem o De Henrique, tem o Fudega, todo mundo ali junto nas quatro primeiras posições. Lembrando que teremos um total de 18 voltas aqui na Corrida dos Inscritos, GP da Áustria. Uma parada para todo mundo, uma parada nos boxes. Vamos aqui com calma, a gente começou bem, o Mark Marques já vem colocando pressão aqui para cima da gente. Vamos tentar se colocar na briga entre os primeiros colocados. Vamos tentar brigar na parte da frente do grid, coisa que a gente costuma não fazer, a gente geralmente briga na parte de trás. Vambora, olha o Mark Marques vindo, hein? DRS ainda não está liberado. Vamos vir com calma aqui. Galera se pegando aí. Olha só, o Igor foi lá fora, levantou terra. Pessoal brigando muito. O Igor e o Lucinei ali. O Fudega ali. E o De Henrique. Olha só o De Henrique colocando pressão. A briga pelos quatro. O Lucinei espalha. O Igor coloca por dentro. Toma o X. O Lucinei volta para a terceira posição, hein? Pega, tá bonito. Pega, tá bonito. Que isso? Olha só o Mark Marques Espírita também aqui tentando passar a gente. Mas a gente consegue contornar a situação, hein? Beleza, beleza, isso é o que importa. Vambora, vambora caçar os quatro primeiros, hein? Vambora, aqui na volta de número 3, olha só, três carros na curva, vai dar complicação. Vai dar complicação, o Igor espalha, bateu no muro, destruiu as placas, vambora pra assumir a quarta posição, sensacional! Sensacional, a gente aproveita ali a briga dos três, Lucinei, De Henrique e Igor. O Igor espalha, o De Henrique vem pra cima do Lucinei, olha só os dois brigando, o De Henrique vai lá fora, rola um toque. Vamos ficar esperto que pode sobrar coisa boa pra gente, hein? Olha aí, volta de número 4. De Henrique e Lucinei continuam brigando, a gente já chega aqui na briga. O Mark Marques também já passou o Igor. Eles vêm brigando ali por essa quinta posição. O Igor vai tentar dar o troco. Vambora aqui na freada, o problema da gente é que o De Henrique também tá abrindo a asa móvel pra cima do Lucinei, isso aí complica a nossa aproximação, já que tem três pontos de asa aqui na Áustria, nessas três retas. Olha só, o De Henrique vai pra cima do Lucinei ali na freada da curva 2, vai por fora, o Lucinei fica por dentro, eles vêm aqui, abriu a brecha aqui, calma, cuidado, nossa, ainda troquei o De Henrique aqui, foi mal, recolhi, beleza. Não é assim que a gente vai passar. Olha aí o Mark Marques lado a lado com o Igor aqui atrás, a gente tem que tentar fugir aqui, se livrar logo dos dois. De Henrique e Lucinei, vamos tentar se posicionar bem aqui. O De Henrique tenta dançar ali na frente, mudar a posição. Vamos ficar esperto, hein? Vamos ficar esperto. Todo mundo muito próximo aqui, hein? O Igor assume aqui da posição, passou o Mark Marques. Com isso, quem agradece é o Fudega. A Fudega vai embora.
vai lá despachando na primeira posição, vem entrando na reta dos boxes, a gente cola aqui novamente no Denrique, ele dá uma espalhada. Vamos tentar tracionar melhor aqui. Ele dá outra espalhada. Olha só, o Denrique espalha. Fica um pouquinho mais longe do Lucinei. Fica mais na nossa alça de mira. Ele vai dando o lado de fora pra gente. Fica por dentro. Vamos tentar se posicionar bem aqui nessa primeira curva. A gente acaba não conseguindo contornar muito bem. Com isso, o Igor vai se aproximar. Mas vamos embora. Vamos pegar o vácuo. Ele tá mais longe do Lucinei do que da gente, hein? A gente com isso consegue se aproximar. Olha só como é que a gente cola. Vambora aqui na freada. Olha o do Henrique espalhando, a gente quase vai na carona com ele no erro. O Lucinei dá uma traseirada, a gente vem, assume a terceira posição, quase que o Igor passa a gente também. Mas vambora, hein, vambora que a gente já é terceiro. Nosso melhor resultado aqui, volta de número 6, a princípio a gente deve parar na volta de número 7. Vamos ficar esperto pra ver se a gente muda a estratégia, mas a princípio volta de número 7, hein. Final da volta de número 7. Agora vamos pra cima do Lucinei, vamos cortar essa diferença, até porque o Igor vai vir pra cima da gente, hein? Olha só, 1,5 segundo vantagem do Lucinei, olha o Lucinei lá fora! Olha o Lucinei lá fora, a gente vai por fora pra assumir a segunda posição, sensacional! O incidente foi resolvido, vamos voltar. Sensacional, já somos segundo! Aproveitando a briga e o erro da galera! Vambora, o Fudega tá longe! Próxima volta a gente vai pro box, então vamos apertar o ritmo nessa volta agora, hein? Tá perto! Vambora, volta de número 7, Lucinei coloca a pressão, aí a gente se toca. Lucinei forçou aqui a ultrapassagem, recupera a segunda posição, aí complica, hein? Aí complica, vamos tentar voltar aqui, o X-Gu tá fora. O Igor e o Mark Max também estão aqui na briga. O Lucinei vai pro box, hein? O Lucinei vai pro box, a gente também. Vamos ver se mais gente vai, o Igor, Mark Marques. Vamos só tomar cuidado aqui, espero que a gente não fique preso no tráfego. Vambora, 14 carros na corrida, já tem acho que 2 ou 3 pessoas que abandonaram. Chegamos aí pra nossa parada, vambora, trabalhar rápido aí, box liberado. Cadê? Ah, aí não, aí perdemos tempo. Bloqueou a gente pra passar o Lucinei, e aí a gente perde a posição do Mark Marques também. Aí complicou de vez a nossa situação. Agora a gente tá no momento na 7ª posição, mas quando todo mundo parar isso significa 4ª. Perdemos a 2ª pro Lucinei e a 3ª pro Mark Marques. Mas vambora, vambora. Não vamos nos abater não, hein? O carro tá bem equilibrado. A gente tá com ritmo rápido. Vamos tentar recuperar essas posições, hein? Eu quero pódio. Vambora. Chegando no Mark Marques aqui. A gente já assume a 4ª posição. Todo mundo já parou no box. Olha como é que a gente se aproxima. O Lucinei foi muito esperto e escapou ali. A gente precisa se aproximar do Mark Marques. Olha só que agora ele não vai poder abrir asa móvel. A gente vai vir com tudo. Ele dá o lado de fora pra gente. Vamos tentar superar. Volta de número 3. Ainda tem 6 voltas pro fim. Vambora, a gente já faz a ultrapassagem aqui. Tem que tomar cuidado pra não tomar o X. A gente assume a 3ª posição, hein? Assumindo a 3ª posição, voltamos pro pódio, hein? E o problema é o Felipe Edu, que tá vindo ali pra cima de todo mundo, hein? Vambora fugir dele. Volta de número 16, a situação é a seguinte. Lembra que eu falei tomar cuidado com o Felipe? Então, o Felipe Edu já passou o Henrique, já passou o Mark Marques, tá na 4ª posição, tá vindo aqui pra cima da gente. A gente vai abrir a volta 17 agora, faltam 2 pro final. A gente tá 3,3 segundos do Lucinei e o Felipe tá 1,7 da gente. O problema é que o Felipe tá tirando muita vantagem. A gente tá com o carro agora já nas condições não ideais, a gente gastou muito pneu na briga ali com o Mark Marques. Claro que o Felipe também gastou pneu brigando com a galera, mas isso não é desculpa pra gente. O problema é que o Felipe pilota muito mais do que eu. E aí, então, olha só, ele já reduz pra 1,5. A gente tem 1,5 voltas pro final e o Felipe vai vir pra cima com tudo, principalmente na última volta, porque ele tá tirando a diferença. E aí ele vai baixar de 1 segundo. O meu problema vai ser a última volta com DRS. 3 pontos de asa, DRS liberado pro Felipe. Quero ver a gente segurar essa posição. Pelo amor de Deus, o Felipe não vai tirar nossa posição de pódio na última volta, né? A gente que nunca subiu o pódio na corrida dos inscritos, estamos vindo para fazer nosso melhor resultado aqui com a galera. O nível da galera aqui no, na corrida dos inscritos é muito alto para mim, que como todo mundo sabe, eu sou amador, jogo mais para me divertir, a galera
treina muito mais. Então a gente está conseguindo um excelente resultado aqui na terceira posição no momento. Espero que o Felipe não tire. Olha só, a gente vai completar aqui a volta 17, volta final. O Felipe está a 8 décimos, já está de DRS aberto. Agora complicou. Agora nessa segunda reta que vamos ver o que acontece. O carro quer dar uma traseirada, o Felipe também deu. O Felipe também deu uma traseirada. Isso é bom porque ele não conseguiu se aproximar. Só depois da saída dessa curva 2 é que vai faltar mais uma reta de DRS pra gente segurar a posição. Depois nas curvas eu acho que eu consigo me garantir. Eu acho que eu consigo me garantir, é sensacional, né? O Felipe cola, acabou a vantagem. Ah, meu Deus do céu, cadê essa freada? Cadê a freada que não chega? Lá vem o Felipe, ele vem pra tirar de lado, não tira. A gente chega na freada, mantém a terceira posição. Agora a sequência de curvas, ele vem tentando colocar por dentro, a gente fecha a porta pra cima do Felipe. Vamos tomar cuidado, poucas curvas pro final. Olha aí que a gente vê, opa, que isso, Felipe. Felipe deu um toquinho na nossa traseira, quase que a gente roda aqui. Mas a gente consegue manter a terceira posição. O Fudega vem pra vitória, vem na última curva, vai ter dobradinha da Ferrari e o Sinei é o segundo. A gente tem mais duas curvas pra segurar esse pódio. Vambora segurar o Felipe, vambora galera. O Fudega vence, o Sinei é o segundo. Quem vai passar em terceiro? Olha o Felipe colado, cadê a bandeirada? A gente passa na terceira posição. Sensacional! Sensacional duelo. A gente fica com a terceira posição. Olha aí o resultado final, terceira posição, nosso primeiro pódio na corrida dos inscritos. Eu tô muito feliz porque, como eu falei, o nível da galera é muito alto, então esse pódio é muito valioso pra mim. E é isso aí, pessoal, o vídeo de hoje vai ficando por aqui, eu espero realmente que você tenha gostado. Se você gostou, não esquece de deixar o like e compartilhar esse vídeo nas suas redes sociais para ajudar na divulgação. E se inscreve aqui no canal do Velocidade Alta, a gente tá na campanha rumo aos 30k, eu conto com vocês. Beleza, pessoal? Eu vou ficando por aqui, aquele abraço, valeu! Fui!